Salve! Boa pra nós! Rapaziada, Rafael conquistou logo um foguetinho novo, hein, mano? Rafael conquistou um foguetinho. Oi, o foguete que o Rafael conquistou, fala aí pra rapaziada. Bagulho é monstro, hein? Vocês vão ver. Surpresa! Surpresa! Duvido se acertar, eu duvido! Duvido se acertar, comenta aí já, mano! Rafael lançou um foguetinho novo! Ó! Mano, essa moto sobe sozinha, ó! Parece minha moto, ó! Sem embreagem, ó! Não foi! Terceira também, você quer o que, nego? Mano, vamos encostar aqui no Rafael pra mostrar o foguetinho novo dele pra vocês. Quem viu o Igor vai ficar louco, ó, com o ralar os estribos, ó. Tá bravo! Eita! Eita! Manda, manda! Manda, vai sair no canal! Eita! Mano! Uma dessa aqui pra fazer companhia pra meiota ia ser bom, hein? Olha, mano. Volta, volta, manda. Manda. Trabalhando? Tá podre. Tá podre agora. Vai, manda. Ai, bichão. Até lá embaixo, deu trampo lá embaixo, vai. Deu trampo até lá embaixo. Eita, aqui é som, hein? Broizão 160. Olha, mano. Aí cê toma, olha o carro, doido. Olha o carro da escola, doido. Manda. Abre lá no zóio, lá no portão. Ai, neutrão, tá? Toma. A roda tá parando, ó. Ai, pai, para. Manda aquele de lado agora. E essa aqui, está tá podre, ó. Olha, com a mão sozinha, ó. Ai, ai, você toma, o bichão toca. Toca a caminhada. Mandou, mandando. É nóis, tamo junto, velho. É uma fita, bichão, também, entendeu? Todo mundo, rapaziada, me conhece, para, troca um papo, mané. Mas é a mesma fita, rapaziada. Sem choro, sem vela. Chupeta Rafael. Cadê o Rafael? Caralho, mano, não fica mais em casa não, hein? Tá na onde? Tá na paz aí. Na paz? Você já cheirou hoje já, velho? Uhum. Você? Você. Olha as narigas dela, parecendo um buraco negro. Tartaruga ninja. Igualzinho com aquela bolsa nas costas em cima da moto. Havaianas! Havaianas! Eu vi, mano! Havaianas! Teu nome. Vai, entra no Stube. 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 Beethoven, entra, vai. Beethoven. Vai, dentro. Vai, Beethoven. Vai, Beethoven. Caralho, Rafael foi descalço, é? Rafael foi descalço? A Havaianas ficou aqui? Teu nome. Vambora! Que graça!
Acho que... Ó, um foguete novo do Rafael. Tá com sério. Que pega, velho? Fábio, desliga essa bosta dessa... desse compacto aqui toda vez. Que pega, velho? Hã? Não. Ô, mexeu na moto? Pelo jeito, pelo jeito ele mexeu, não deu certo. Não, mas tem que ficar com direção. Tu vai com a direção já? Com o pelo? Tá sem celular, ficando com essa câmera do capacete lá, abestanhado. Acabou de ficar te gravando. Tá vindo, tá? Tá vindo. Tá aparecendo o sol. Passa vergonha, mas tá vindo, tá vindo. Rapaziada, esse aqui ele roubou ontem na Dutra. Como, ó? Pelo. Tá tirando até a placa. Tava quente, né, Rafael? Tem um instante? Já deram o queixo. Já deram o queixo. Ó, mané, desde cedo que eu tô atrás de você, hein? Cedo, eu tô no maior corte desde cedo já, né? Você acha que eu não sei? Fui na casa do tio Bita. Hoje? Na casa do tio Bita, na casa do pai do tio Bita. Você vai trabalhar hoje não, pô? O que você vai fazer aí? Ah, comprou a chapinha. Já tá aqui, né? Cuidado pra trazer meu vídeo um pouco. Puta da porra, né? Ligou a moto? Aí, gente.